Black CDs. Black CDs. Pensando bem, você se merece, mas a sua história não vai acabar bem. Aqui se faz, aqui se para. Ela foi pro esse ano por causa de uma amiga, de uma amiga. Agora eu vou ligar pra ela, dar a notícia que ela tá livre como um passarinho, e pra poder ficar contigo. Oi, Você já viu? tudo. Tudo bem? Eu só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Meu amigo Beldo! Olha, Roberto! Cala a boca, pois ele tava aqui. Quando André! Bolando, ai, quebra tudo até o chão. É o trator da bregadeira, tocando no paredão. Rebolando, quebra tudo até o chão. É o trator da bregadeira, tocando no paredão. Dança menina, dança menina, dança. Quando o trator tá tocando, tu rebola, tu balança. Dança menina, dança menina, dança. O trator da bregadeira, toca o som e você dança. Dodô,